meninas, tudo bem com vocês? Então, hoje estou aqui com a minha amiga, que tem canal que é o Mundo da Maripoleta, que é a Maria Clara. Hello, galera! Então, gente, a gente veio falar uma coisa básica. Básica? Básico. Basiquinha. Vem pra trás, mas passa pra você também. Basiquinha, né? Nossa, daí é exibida. Se exibe, que pelo amor de Deus, é muito exibida. Eu amo muito, nossa. Tá. Então, gente. A gente vai falar coisa básica que a gente vai sair. E a gente vai. Fala. A gente podia gravar pra vocês, não podia? Porque se minha mãe deixar. Se a produção da minha mãe deixar. Gente, então, agora a gente vai mostrar um pouco do nosso look. O meu look é bem básico, da Maria também, né? É uma jardineira com uma blusa cinza e aparecendo essas partes. E uma rasteirinha linda, brilhante. Que não dá pra aparece mostrar. mais um bem. Gente, e eu tô com um cabelo solto, cheio de cachinhos, que o meu cabelo é natural, cacheado. Essa sandália. É uma sandália dourada com brilho também. Então, o que a gente E podia esse fazer vestido agora? florido. Vamos na sala? Sim, vamos lá. A Maria, gente. Galera. A gente vai lá. Então você não vai, né? Então, galera, estou deitada aqui. Tipo assim, toda largada. Tô cansada, galera. E, gente, a gente não postou vídeo de slime, mas tem muita coisa de slime. A Maria trouxe o kit dela de coisas de slime. Tá aqui na mesa da minha casa, que hoje ela vai passar o dia, ela passou o dia aqui com a gente. Mas vocês podem ver, gente. E aí, nessa casa, né? Hoje a Maria vai dormir aqui. Não dormi, galera. É tipo dormir, porque ela vai ficar aqui um tempão em casa, porque a gente vai sair. E, gente, dá pra ver que ela ficou o dia inteiro. A gente veio aqui, trouxe ela às 2 da tarde aqui. Muitas coisas que a gente fez. E, ó, dá pra ver, olha. Porque olha aqui, tá de noite. Vou até abrir aqui. Peraí, vou destrancar aqui. Então... Quer dizer, gente, ó. galera, Ó, tá tudo escuro, né, Dan? Gente, dá pra ver aqui na janela. Tá tudo escuro. Você tira aqui, ó, tá escuro. Já tá de noite, vocês estão até ouvindo a cigarra. Então, galera, eu espero que vocês gostem, né? tenham gostado do vídeo. Não tenham gostado, gostem. Porque a gente ainda vai gravar, né? A gente vai gravar. Então a gente vai perguntar pra produção se ela deixa, né?